tô morto. Bora desarmar umas bombas. Se afastar os guardas da bomba, você desarma ela sem ser visto. Movimento detectado. Investigação iniciada. Quando me vem fazendo esses desafios. Ah, lá vai o Spider-Man atacar os hologramas. Totalmente normal e nada estranho. Executando o comando de busca. Possível perturbação detectada. Mamão com açúcar. Reforços solicitados. Executando protocolos de busca. Possível perturbação. Iniciando. Sabe que a loja tem candela. Recompilando o vídeo dela. Não pode ser repetido. Tomar busca. Alerta! Inimigo desconhecido. Já foi avistado. As bombas explodiram. Deu ruim. De novo? Não deu. Que bom que as bombas são falsas. Tenta atrair os guardas, depois se infiltra para desarmar as bombas. Preciso afastar eles da bomba. Alerta sonoro. Possível intruso. Protocolos de busca ativos. Gostei disso. Disparando o projétil.
prioridade é desarmar as bombas sem ser visto. Não precisa pegar todos os bandidos. Fluido detectando padrões de comunidade aliada. Esse tá difícil. Anomalia detectada. Iniciando investigação. Leitura anômala detectada. Investigado. Alerta sonoro. Número de unidade. Status alerta. Padrão de busca em andamento. Possível perturbação. Elisibilidade desativada. Concentração. E você foi visto. Mas não desista. Que bom que as bombas são falsas. Que as bombas são falsas. Buscando alvo inimigo. E você foi visto. Mas não desista. Esse tá difícil. Que as bombas são falsas. Acabou pra você. Tentando localizar algo. Perturbação sonora detectada. Alerta, polímero ADC. Nem sempre é suave assim. Tramada, boa. Continua. Esse tá difícil.
buscando algo. Leitura anômala. Possível perturbação. Iniciando investigação. Vai deixar marca. Tramada, boa. Continua. E você foi visto. Mas não desista. Não deu. Que bom que as bombas são falsas. Isso é muito estressante. Hora da siesta. Supremo, vá até a ESU, se tiver coragem. Nossa, risadas maléficas são bem mais difíceis de fazer do que parecem. Esse prédio e os quarteirões ao redor são cheios de sons. O que você vai procurar é leve, marcante. Leve, é? Ok. Isso que vale é uma grana. Que legal, cara. Imagina muito farinha a frente do outro.
tem que devolver essa roupa sem nenhuma descobrir. Ah, isso é bom. É, sinos do vento. Acho que rolou. Esse prédio foi onde eu fiz meu primeiro trabalho. Eu tinha concluído o ensino médio. Eu não tinha equipamento nem máscara. Um cara me pagou para assaltar o chefe dele. Seu pai descobriu. Ele ficou debaixo daqueles sinos gritando comigo por uma hora. Mas ele nunca contou para os nossos pais. Ele me fez prometer que eu ia parar de roubar. Queria ter cumprido. Ele merecia. Eu também. Você e meu pai não teriam se afastado. E eu e você estaríamos de boa. Aí, garoto. Tem quase tudo que precisa pra flash. Você acabou de desbloquear o lugar onde vai encontrar a última peça. Ai, cara, obrigado. Espero que dê certo. Tô entregando refeições de Natal, mas o caminhão atolou. Tem famílias esperando essa comida. Você pode me ajudar? Ajudo? Deixa eu ver se eu consigo te tirar da neve. Como outro Spider diria, fica frio. Você é incrível, deu certo. Pode agradecer a física. Ai, droga, a bateria descarregou com frio. Acho que eu posso ajudar. Pronto, mano, tenta ligar. Você me salvou. Eu tenho que correr, estou esperando essa comida. É bom ajudar o Festa com a máscara também. Ah, ele esqueceu a lista de entrega. Vai precisar dos endereços. Tenho que pegar a lista de entregas e levar pro motorista. Tá bom, o cara precisa da lista. Hora de ir. Nossa, ele tá com pressa. Precisa disso. Vai com cuidado. Ah, nossa, obrigado. Você merece uma medalha de ouro. Fui! Deu trabalho, mas tá feito. Que bom que eu tava aqui pra ajudar. Aí, garoto. Você tem quase tudo que precisa pra flash. Você acabou de desbloquear o lugar onde vai encontrar a última peça. Espero que dê certo. Não vai passar por aí! O lugar que eu tenho com ele não me traz boas lembranças, Joel. Me peguei! Ele não dá conta disso! Galera! Ah, um gato sumiu. Pediram ajuda no lugar certo. Thank you.
problemas com seu gato? É. O Vector, meu gato, fugiu enquanto eu pegava a correspondência. Toma, ele ama essa bolsa. Se encontrar ele, ele entra aí na hora. Gato entrando na mochila? Você tem alguma coisa com o cheiro do Vector? Aqui, o brinquedo favorito dele. Pô, examinando... E achei o rastro. Aguenta aí, o Vector vai voltar pra casa. Em cima dos ônibus escolares! Gatinho ligeiro! Isso é... É, rato morto. Bom pro Vector, triste pro rato. Mas tô no caminho certo. Sob o ônibus. O rastro vai pra baixo. Pra dentro do esgoto. Eu vou pela rua, obrigado. Deve ser mais quente no esgoto. E também mais fedido. Não, o Vector não saiu por aqui. Não saiu por aqui. Por favor, não me faz explorar o esgoto, Vector. O rastro continua. Ele subiu por aqui. Salvo de uma busca no esgoto. O cheiro não teria saído nunca do meu traje. Coleira do Vector. Ainda quente. Eu tô perto. Cara, gatos não respeitam as leis da natureza. Passou pela coisa de ventilação. Hora de rastejar. Vector, aguenta aí. Tô indo. Achei você. Garotão, você tá com um cheiro legítimo de Nova York. Nossa. Vamos pra casa. Tá aqui. Obrigado. Nossa. Nossa. Que cheiro. Ai, Vector. Você vai tomar um banho caprichado, parça. Gatinho fofo. Entra. Fedido, mas fofo. Eu tenho... fãs? Agora é rastrear eles. Pra que mexer no outdoor? É o quê? Uma ameaça? Ou eles vão lançar uma... O Underground, como diz o anúncio. Outdoors? Isso não é coisa de principiante? Spider-Man, amigo da vizinhança 1, campanha do Underground 0.
Olha ali o funk que é a foto. Oi, Miles. Eu tô tentando correr atrás do... Putz, prejuízo. Spider-Man, oi. Sei que você tá ocupado, mas posso tirar uma selfie com você? Ai, meu Deus, obrigada. Faz uma pose aí. Valeu, Spider-Man. Nunca vi um cano de gás explodir assim. Que bom que você chegou rápido. Isso, uma quadra adiante. Vai até o farol. Não tem como errar. Meus colegas falaram que você tem um aplicativo. Eu não sou bom com tecnologia, mas vou dar uma olhada. Miles, eu tô tentando correr atrás do... Putz, prejuízo depois de ficar fora umas semanas. Os Spiders nunca descansam? Não. Falando nisso, eu não vou ficar atrás de você o tempo todo te monitorando agora que eu voltei. Eu confio em você. E eu tenho umas coisas pra resolver. Tipo... Posso ajudar? Eu preciso de um emprego. Ser freelancer do Clarim foi ótimo, mas eu quero uma coisa fixa. Já pensou em ser professor? Você é muito bom nisso. Não pensei, não. Não. Talvez? Eu vou pensar. Te ligo depois. Nossa, foi ótimo. Mais um ano. Oh, eu não acabei. Tá no horário do filme. Cuidado! Tá. Qual é seu problema? Traficar arma assim ao ar livre. Ganhou o prêmio Peroba. Peguei ele! Te peguei! Vem pra acabar agora, Spider!
infiltrando a vizinhança de armas da Roxxon, ao estilo... Spider-Man! Você não liga. Isso vai ser legal. Meio dia de aula. Não, o Pete tirou o dia. Três parceiros do segundo bolso, o Greg Best, está na aula na ES. O bolso é o Natal Best, o vou dizer uma coisa, Miles. Essa é uma boa início. Amo as histórias do Pete. Sempre se defende, Spider-Man. Por que não deixa eu cometer meus crimes? Esses loucos fanáticos em paz. Acho que o Pete está extravasando alguma coisa com essa imitação do Vulture. Eu sou velho. Sou velho e odeio os homens. Sai do meu quintal. Quero desculpas. Aqui, vale a pena imitar. Muito real. Eu devo tudo isso a um velhote vestido de pássaro. Eu
eu tenho que mandar um bilhete agradecendo. Enfim, bom trabalho, Miles. Spider-Treino holográfico oficialmente concluído. Foi um treino dos bons. Parabéns pro Pete por projetar um combate tão bom. Um dos laboratórios secretos da Rox. Vou avisar alguém. Você está de novo, Spider-Man. Nada aqui. Talvez na outra. É aqui mesmo. Oi, Miles. Vi sua mensagem. Estou tentando acessar a segurança da Roxxon agora. Você sempre me impressiona, cara. Entrei. A segurança da Roxxon é minha. Outra porta fechada. Se eu der carga, você abre? Pode ser, cara. Consegui. Abrindo a porta. Aí, eu achei uma coisa estranha enquanto mexia na segurança. Esse é o lugar onde notaram que as pessoas estavam adoecendo, perto do Nuform. Será que nunca ninguém falou? Pô, a gente tem que repensar esse lance do Nuform. Sim. O Rick Mason. Oh. Ainda bem que vamos fechar esse lugar. Sim, já passou da hora. O que tem aqui? Parece uma sala de segurança. Onde jogavam o que confiscavam. Não foi minha equipe que vazou. A gente não sabia que o Nuform adoece as pessoas. A gente não sabia desse rumor infundado. Obrigado. Agora desliga os
tem muito esconderijo aqui. Que bom que ele caiu. Começando a busca. Atacando o Spider-Man! Neutralize o Spider-Man! Defendam ele! Pronto! O inimigo lá! Deixem ele no chão! Não devia ter vindo! Não resista! Derrube ele! Atacando Spider! Última vez!
Isso nunca vai ser legal. Mais um laboratório já era. Dá o fora pelo escritório e você tá liberado. Antes de ir, eu posso ver se tem alguma sujeira da Roxxon no computador. Funcionários da Roxxon. Há um boato por aí de que o Nuform deixa as pessoas doentes. Qual é, pessoal? É claro que é mentira. E se fosse verdade, todos vocês seriam tratados. Sem vocês, não tem nada. Não tem Nuform, nem Plaza, nem futuro. E, ó, gente, esse futuro está em risco nesse momento. Então, antes de saírem espalhando fake news por aí, pensem muito bem. Certo? Lembrem-se, estamos aqui para vocês. Cara, o Krieger é muito manipulador. Será que isso está sendo útil para ele na cadeia? Valeu pela ajuda. Combater a Roxxon não é brinquedo, não. Sei não. Virou o passatempo favorito do Underground. É. Mas sério, que amigo eu seria se não ajudasse a desativar um reator de combustível tóxico ou outro? Boa notícia. Os laboratórios modelos da Roxxon em Manhattan já eram. Os reatores também. Até que enfim! A gente ter eliminado os laboratórios e o Krieger foi uma bela surra na Roxxon. Eu aposto que ela vai sair de cena por um tempo. Que bom. Porque eu não quero drenar mais nenhum reator. Pois é, amigo. Mas... Você quer morrer?
Oi, gente. A semana foi boa pro Harlem. O Spider-Man parou Tinkerer. A Rio Morales foi eleita a vereadora. O Roxxon Plaza fechou de vez. E o Simon Krieger está preso. E outra, arrasei no teste de cidadania. Uhul! Ainda te amo, China. Vou sentir falta dos doces. Mas, continuando. Querendo me dar a cara, o conselho da Roxxon divulgou todos os documentos pessoais do Krieger. Memorandos, e-mails... Só coisa divertida. Enquanto eu dou uma olhada nesses documentos e espero Jameson se humilhar ao vivo, vou transmitir casts pré-gravados e inéditos. Mas vai rolar conteúdo fresquinho em breve. Até lá! E lembrem-se de cantar pras plantas enquanto regam elas. Sério, elas adoram. Ok, tchau! Até mais! Preciso grudar. Como o Pete diria, deu bingo. Achou que podia se esconder, né? Aquele caminhão não pode ser assaltado. Tem gente que precisa dele. Eu acho que eles chamaram uns amigos. Vocês não vão machucar ele. Precisamos de ajuda! Tô aqui. E eu tô na rede deles.
Vejo o que você vê e toda a fiação do lugar. Legal. Vamos fechar esse lugar. Kink, pronto pra abrir a porta quando eu der carga? Tô no aguardo. Resolveu? Sim, e destranquei. Um reator de Nuforme alimenta esse lugar. Vou drenar ele. Você deve encontrar ele no térreo, bem em frente. Chega! Eu te pego! Reator. Abertas. Você sabe o que fazer. As portas subiram quando eu drenei o reator. Vale a pena dar uma olhada por aqui. Caros funcionários da Roxxon, como agradecimento pela sua dedicação.
dirijo nessa cidade. Oh. Espera, minha mãe vê isso. Não espalha. Miles, consegui! Eu descobri! Spider-Man, oi! Como dividir um átomo com segurança? Tô aqui. E eu tô na rede deles. Vejo o que você vê e toda a fiação do lugar. Legal. Vamos fechar esse lugar. Deixa eu ver o que tem aqui. Fala de novo. Uniforme não é perigoso. Não. Consegui! Eu descobri! Como dividir um átomo com segurança no conforto da sua casa? Esse é o próximo da lista. Não! O Speed Nonagon! O modelo de colisão está atualizado, a física dos projéteis está... Você vai pagar! Aí, Danny! Eu tô no esconderijo do Underground, no Upper East Side. Legal! Você procura o bloqueador e alguns registros pra saber o que o Underground é pra... Por que tem sempre mais deles do que de mim? Spider-Man. Uma pesquisa desse endereço com palavras específicas sobre o Underground. Aí, era um esconderijo do Tunsky. Eita! E qual era a história? O Underground e a equipe do Tunsky fizeram um trabalho de assaltos, carro, assassinatos. Se desentenderam quando a Roma tomou um disparo. O Underground levou a pior. Até Tinkerer aparecer. É, e aí o Tombstone já estava na cadeia, então eles dominaram aqui sem problema. É meio aleatório, mas você tem, tipo, um cara de som que fez sua música de introdução? É, namorei um cara por um tempinho. E ele compôs a minha introdução antes de a gente terminar. Ah, se você precisar de alguém que faça um som bom, eu conheço. Ah, que ótimo! Porque eu não manjo nada disso. Legal. Agora só falta achar o bloqueador e desligar ele.
O bloqueador. Guardaram troféus das lutas contra o Tombstone. Que meigos. Esses manequins se mexeram? Esse lugar é nosso! Hashtag manequim nunca mais. Ó, o esconderijo deve estar no mapa de novo. Beleza, dando a dica pra polícia. Tá, vou pesquisar sobre a parceria Tombstone Underground pra minha série. É melhor eu sumir daqui antes que a polícia chegue e isole o local.
precisando da gente! Por que tem sempre mais deles do que de mim? Estão entendendo? Como é que foi? Chequei todos os esconderijos que a gente fechou. O recrutamento diminuiu e as quadras ficaram muito mais seguras. Ótimo! Valeu pelas informações. Eu não teria achado os bloqueadores sem você. Eu tava olhando meus arquivos. Parece que Tinkerer tava com um projeto secreto grande em Hell's Kitchen. Tem a ver com o Nuform? Não, parece matéria programável. Melhor eu pegar antes que alguém faça isso. Ah, tem um código. Tenta usar ele se achar alguma coisa, sabe, trancada. 2658, beleza. Dênica, valeu de novo por fazer seu podcast. Dicas no final dos episódios mudaram a minha vida. Ah, fico feliz. Valeu. Quando a minha série sobre o Underground sai, fala o que você achou. Pode deixar, eu falo. Até mais. Acho que aquele é o limpador preso.
Spider-Man, ainda bem que você tá aqui. Dê um curto na minha plataforma. Eu tô preso. Posso te levar pro chão. Ou dá um jeito na plataforma. Melhor a plataforma. Spider-Man! Desligaram a energia. Acha que estou com medo de você, Spider-Man? Achou errado. Beleza, só preciso conectar esses retransmissores e pronto. Nada bom. A sobrecarga deve ter reiniciado o circuito. Se eu seguir os fios, deve dar pra restaurar a energia na outra ponta. Aguenta aí, senhor! Eu já te tiro dessa! Um gerador. Agora sim. Isso deve resolver. Agora é reiniciar o tijolo. A energia tá indo pro disjuntor. A força voltou. Boa. Você me salvou! Ah, cara, eu nem sei como te agradecer. Não foi nada sério. Sério! Alguma coisa tá enfraquecendo a comunicação de emergência. Vou dar uma olhada. Alguma coisa está enfraquecendo a comunicação de emergência. Eu vou dar uma olhada. Spider-Man, graças a Deus, alguma coisa enfraqueceu a nossa comunicação. Nós não conseguimos chamar os bombeiros. Ainda tem alguém dentro? Não, nós tiramos todo mundo, mas o fogo vai se alastrar se não tivermos ajuda. Ouviu isso? Só faz barulho. Eu acho que eu descubro a origem. Relaxa, eu vou recuperar a comunicação. Eu tenho que achar a origem logo para os bombeiros virem. Minhas teias não dão conta de um incêndio assim. O que está enfraquecendo o sinal está logo ali. O fogo tá com tudo e eu só escuto estática. Acho que desligar a energia da torre funcionou. O seguro só apaga se o prédio todo vier abaixo. Então faz a estática continuar, tela! Enfraquecer um sinal pra dar conta da atiradora. Eu tenho que impedir. Ele tá atrás da gente! Ele... Fica parado! Pode dizer... Vem com tudo! A comunicação tá ruim porque não tem energia. Eu tenho que carregar o gerador. Ô, paramédico! Uns caras puseram fogo naquele prédio pra fraudar o seguro. Por isso estão zoando a sua comunicação. É sério isso? Eles estão arriscando a vida das pessoas. É. Como tá o incêndio? O fogo tá quase chegando no prédio do lado e eu ainda não consegui chamar os bombeiros. O sinal logo melhora. Aguenta aí, eu te aviso. Ah.
quase lá. Peraí, o sinal tá mais forte. O que você fez? Por que você sempre acha que a culpa é minha, hein? Por que isso? Não posso esperar que normalizar a comunicação. Você é meu! Agora é voltar ao sinal pra começar. Pronto, acho que funcionou. Vou checar como tá o incêndio e ver se a comunicação voltou. E aí? Como tá o sinal? Eu tô ouvindo alto e claro. Eu consegui falar com a central. Os bombeiros chegaram agora. Os bombeiros salvaram o prédio a tempo. Com certeza vou dar 5 estrelas pro seu aplicativo. Que bom que eu ajudei. Fala pra galera, quanto mais gente usa o aplicativo, mais segura Nova York fica. Eu vou contar pra todo mundo sobre ele. Obrigado de novo, Spider-Man. E aí, Harley? O carro do cara sumiu. Pode ter sido roubado. Vamos ver como eu posso te ajudar, amigão. Sim, e eu saí de um plantão duplo. Eu vim pegar meu carro, mas sumiu. Eu volto em 12 horas. E eu só quero ir pra casa dormir. Eu posso fazer isso. Você tá com um controlezinho? O treco que faz barulhinho? Tenho, tá aqui. Maravilha. Logo, logo eu encontro o carro. Beleza. Eu posso rastrear o sinal do controle pra achar o carro. Roubaram um carro de um paramédico em pleno inverno? Que frieza, cara! Literal e figurativa. Caramba, isso aqui tem cara de desmanche. Certeza que o carro tá aqui. Tá tentando fazer eu me sentir mal pra ignorar o seu crime? Não é assim que a banda toca. Então tenta na próxima, demorou? Você tá morto, inseto! Ele não dá conta de todo mundo. A porcaria do holograma! Peguem ele! Tá na mira! Já era pros ladrões. Agora é usar a chave pra achar o carro.
Oi, achei seu carro. Vou te mandar o endereço. Que demais! A polícia finalmente apareceu. Vou ver se me dão uma carona até aí. Obrigado, Spider-Man. Vou recomendar seu app pra todo mundo. Depois que eu dormi um pouco. Que bom que eu ajudei. É isso. Acho que acabei meu trabalho aqui. Abandonados. Um bom ladrão precisa de um bom esconderijo. Ele sempre foi melhor na guitarra do que eu. Ele sempre vinha jantar na nossa casa. Eu acho que ele nunca aprendeu a cozinhar. Use os sons. Cadeado de frequência. Todo dia uma novidade. Aí, garoto. Espero que o traje sirva. Você perguntou por que eu e o seu pai paramos de nos falar. Ele estava investigando o Prowler. Isso levou ele aos meus clientes. Gente como Simon Krieger, Wilson Fisk. Seu pai não podia ter inimigos assim. Não com você e a Hill na história. Aí eu contei pra ele. Eu queria que ele se afastasse. E foi o que ele fez. Pra sempre. Ele não me queria por perto. Que você ficasse como eu. Eu espero que esse traje te ajude a ser alguém melhor. Se cuida, Spider-Man. Obrigado, tio Aaron. Por tudo. Oi, mano. Eu li o artigo do MJ sobre Sincária. Não enquanto você tava no ar, né? Desculpa. Modo... Opa. 2658, né? Matéria programável. Dá pra fazer qualquer coisa com isso. Ah, eu tô curtindo.
Acho que tá bom. Vou agradecer a Danica pela... Sempre tive medo de um guindaste derrubar alguma coisa em mim. Nem pensar que eu vou deixar um cair. Spider-Man, você veio! O guindaste tá... caidão. Como eu posso ajudar? É, tá caído. O motor queimou e o acúmulo de gelo fez ele tombar. É? Isso é bem ruim. Esvaziei a área sob o guindaste, mas ele ainda pode cair na rua. Você tem que tirar o gelo antes que aconteça. Pode deixar. É que nem enxugar gelo. Credo, por isso que o Pete fala que calado eu sou um poeta. Bom em quebrar o gelo, mas... Nossa, essa foi péssima. Agora eu vou achar um lugar para prender o guindaste. Tá, eu só preciso puxar ele para longe da rua. Com ninguém. Mas se eu lembro dos horários do trem, é melhor eu tirar isso do trilho agora. O trem não vai parar. Trilho liberado, vou pular fora. Bom, parar o guindaste foi só a ponta do iceberg, mas... Tá, eu já não aguento mais fazer trocadilho com gelo. Oi, mano. Eu li o artigo da MJ sobre Sincária. Não enquanto você tava no ar, né? Desculpa. Modo mentor bravo. Tá, voltando. O que você achou do artigo? Nossa, onde ele... O artigo tava nota 10. E as fotos... Onde arranjaram esse tal de Peter... Certeza que é... Vamos achar as aves. Thank you.
Oi, Howard. Sou o outro Spider-Man. Prazer em te conhecer. E obrigado pela ajuda. Três pássaros meus sumiram. Me preocupo com eles nesse frio. Posso rastrear essas aves? Você tem, alguma coisa delas? Servem penas? Serve. Beleza. Já volto. Ah, oi! Você examinou um dos pombos do Howard. O protocolo Howard foi ativado. Protocolo Howard? Bem-vindo ao Fatos sobre Pombos. Sua fonte diária de informações sobre essas aves. Não. Cancela! Você escolheu aceitar. Um segundo viveiro? Os rastros dos pombos levam a 3 direções. Eu vou checar todas. Cena de um crime. Parece uma invasão. Aí, policiais. Qual o problema? Posso ajudar? O inquilino é repórter do Clarim. O lugar foi revirado, mas nada foi roubado. O que eles estavam procurando não estava aqui. Eu vou investigar. Talvez eu tenha mais sorte. Ah, tenho que correr. Balançar, quer dizer. Que pombas rápidas. O que elas comem, hein? Café, açúcar, combustível de jato? Fato de pombos, número 1. Como é que eu desligo isso? Você sabia que o cientista Nikola Tesla cuidava de pombos feridos? Peguei. Oi, Howard. Peguei uma ave. Ela é bem brava. Aposto que a pegue. Muita energia. Ela sabe voltar sozinha, Spider-Man. Indica a minha direção pra ela. Tá bom. Demorou. Eu tenho que voltar pro viveiro, rastrear as outras aves. Devem ser os ladrões de pombo. Como? A gente roubou um cara pra conseguir as aves, gente. Um deles deixou cair uma coisa. Amanhã à noite, telhado. Esteja lá. No Clarim? Fato número 2, pombo de pombo. Ele curte mesmo pombos. Mais de 200 mil pombos-correios foram usados na Segunda Guerra Mundial. As aves enviavam mensagens quando os meios convencionais falhavam e salvaram muitas vidas. Até que é meio relevante para as atuais circunstâncias. Fato sobre pombos, chefe. Peguei! Howard, achei uma ave. Acho que estão usando seus pombos para algum plano no Clarim. Sério? Será que estão querendo alguma notícia quente? Os melhores jornalistas estão lá. Talvez. Eu vou descobrir. Mas antes, eu pego suas aves. Mais uma. Isso ficou mais complicado do que eu esperava. Come on.
Outro povo. E tá com um bilhete. Não, passarinho! Oh. Agora é o fato número 3. Pra ser sincero, até que eu tô curtindo isso. O Peter Parker não gostava de... Aí! Para quieto! Tá, eu vou ler a mensagem. Mudança de planos. Vamos agir agora. Howard, eu peguei suas aves. A má notícia é que uma gangue estava usando elas para planejar invasões. Ah, não. Me diz que você tem boas notícias também. Sim, eu sei para onde a gangue vai. Pro Clarim. Eu vou impedir eles e salvar seus pontos. Show. Acaba com eles, Spider-Man. Hora de impedir uma invasão no Clarim Diário. A MJ ficaria orgulhosa. Faz sentido pra mim. Tem alguma coisa lá? Ah, como assim? Não era pra ser rastreado! Não queria ser vocês! Eu tenho asas! Isso não soou tão legal quanto eu imaginei. Se tivesse um prêmio de criatividade pra crime, vocês tinham ganhado. Praticidade? Não, mas criatividade sim. Qual o problema com vocês? Acaba com ele! Você tá morto! Capaz! Isso acaba agora, Spider-Man! Clarim Diário, salvo. Howard, acabei com os caras que roubaram suas pombas. Não vão te incomodar mais. Muito obrigado. Agora vou falar com os meus pássaros sobre arranjar amigos melhores. Bom, se precisar de mim de novo, me avisa no aplicativo. Bom te conhecer, Howard. Igualmente, Spider-Man. Tem outra solicitação no amigo da vizinhança. Festa Norte tá fechado. Cara, tá frio demais pras pessoas ficarem na rua.
tempo. O aplicativo diz que tem um presente me esperando. Eu vou lá antes que alguém pegue. Valeu, vizinhos. Agora que peguei!
Quero ver se você é forte mesmo. Peguei você, moleque. Chega de brincadeira. Ricardo? Quero muito dormir. Só uma soneca. É da minha mãe. Uma pista para uma caça ao tesouro? Meu pai fazia isso para mim. Ela fez uma nova. Vou dar uma conferida. Ver o que a minha mãe bolou. Vou sair daqui. Conferir o Museu de História Natural. Eu não vou no museu faz tempo. Acho que a última vez foi com a Finn e com meu pai. Foi um passeio muito da hora. Estranho pensar nisso agora. Oh, bom te ver. Conto pra todo mundo que você salvou o Spider-Man. O Festa Norte tá fechado. Cara, tá frio demais pras pessoas ficarem Vocês na rua. Vocês estão ótimos. O Festa Vamos Norte tá combater fechado. O crime. 6-2. Cara, tá frio demais pras pessoas ficarem na rua. Melhor eu ir como Miles e descobrir o que rolou no festa. Genki, eu vou falar com a Glória sobre o festa. Como eu, não como Spider-Man. Você vai estar disfarçado, só que... Oi, Glória. Tudo bem? Por que todo mundo tá aqui fora?
Um cano estourou. A gente já limpou, mas a prefeitura não deixou reabrir até tudo ser consertado. Já mandei arrumar 3 vezes, mas continua quebrando. Não dá pra mandar a galera pra outros abrigos? Tá tudo lotado. Todas as pessoas que estão aqui não tem pra onde ir. Estamos tentando deixar o pessoal aquecido e alimentado, mas com esse clima... Posso ajudar com alguma coisa? Pode, sim. Dá uma olhada no pessoal acampado no parque. Eles não se abrem muito com a gente. Com prazer. E depois vai curtir suas férias. Você trabalha demais. Tá, tá. Eu tenho que descobrir o que aconteceu com a água. Alguém aqui deve saber. É legal quando dá pra voltar pra um apartamento quentinho. Entendi. Deixa comigo. Obrigada. Eu sou a Steph, a namorada da Glória. Sou voluntária do Festa, ou do que sobrou dele. É. A Glória disse que a prefeitura não vai reabrir o lugar. Eles estão sendo muito teimosos e vieram rápido demais pra condenar o prédio. Em menos de 1 hora depois da inundação. Você deve achar que eu sou fã de teoria da conspiração, né? Não, é estranho. Bom, eu agradeço pela ajuda. É, suspeito. Eu vou falar com mais pessoas. Vai dar pra resolver. É, se você deixar na neve, vai ficar mais... Aqui, eu ajudo. Valeu, cara. Eu tô tentando deixar isso aí seco. Tava com medo de sermos roubados e aí aconteceu uma inundação. Até comprei uma faca. Por que achou isso? Vi uns caras estudando o lugar. Toquei eles pra longe, mas acabaram voltando. Sumiram um pouco antes da inundação. Ah. Bom, se precisar de alguma coisa, me avisa. E toma cuidado com essa faca. Pode deixar. Valeu. Por que veio pra esse... Você não me contou sobre os caras estudando o lugar. Oi, oi. Vocês estavam falando sobre alguém da prefeitura? Sim. Um mês atrás, instalaram um novo aquecedor de água e o fiscal veio. Disse que estava tudo em ordem. Aí aconteceu isso. É, ele devia ter notado isso. Eu já vou. Se esquenta, viu? Você também. Oi, tá ocupado? Eu tô mexendo no Speed Nonagon. O que você descobriu? Tinha uns caras rodando festa antes da inundação. A prefeitura apareceu rápido demais pra condenar o lugar. E um fiscal falou que os canos estavam bons um pouco antes de um estourar. Você acha que é sabotagem? Com certeza. Eu vou vestir o meu traje. Eu fiquei no outro abrigo por um tempo. Melhor eu me trocar. É muito maior, mas esse é mais aconchegante. Ah, é? Eu ouvi falar desse lugar. A Glória falou que a prefeitura vai reabrir o abrigo se consertarem os canos. Vamos ver se eu consigo. Vai para um escoadouro. Entupido de... lixo. Por isso o cano estourou. Eu tirei o lixo. Mas eu acho que a água não tá correndo. Ah, eu sei resolver. Acha a estação de bombeamento. Como é que você sabe disso? Participei de um projeto de limpeza dos rios no 5º ano. Então tá tudo limpinho agora? É, mais ou menos. Não entra no Hudson. Por aqui não.
Hank. Foram esses caras que entraram na central elétrica. Tá bom, atacar o banco e a central elétrica, eu entendo. Mas por que o Fester? Vamos descobrir. Quem tá pagando vocês? Metendo fracote que nem você todo dia! Eu não vou ser derrotado assim! Vamos fazer um trato, então! Vocês deixam o Fester em paz e eu... Eu não tenho nada pra dar pra vocês! Você tem que ligar a bomba. Ô, cara que limpa os rios, a pressão da bomba tá no vermelho. Parece que mexeram nas válvulas. Você vai ter que reposicionar elas individualmente antes de ligar a bomba. Você ouviu os caras? O chefe deles quer comandar o crime no Harlem. Drogas, proteção... Ah, será que não dá pra visitar só pela comida e museus e não avacalhar? Pergunta não relacionada ao Spider. Você começou a ler Jane Eyre pra aula da Mahler? Espera um pouquinho. Atrás do lixo. Legal. Nossa, mano, que gelo! Uma válvula foi. Faltam duas. Voltei. A gente tava falando de ler livro nas férias? Bem animal. Eu acabei de ler a parte do casamento e... Nossa, eu não consigo largar. Você tá lendo agora? Achei que tava me ajudando. Tá, né? Não, eu tô aqui. Eu vou prestar atenção em você. Quando eu terminar esse capítulo. 5 minutinhos. Mano... Droga, droga, droga! Eu vou usar a teia. A pressão da água tem que ficar bem no meio ou os canos estouram de novo. Não! A pressão da água tá muito alta. Vai rolar até a pressão cair. Ainda no vermelho. Vou jogar a teia no cano. Mais uma e eu faço a água voltar. Quem é? Qualquer coisa. Esses caras estão em todo canto. O infeliz é o... E aí, gente? Vamos falar quem é o chefe? Não? Tá bom, então. Isso não é da sua conta, pode! Isso aqui é negócio privado! Cai fora! É por isso que não se mexe com a briga! Se vocês não mexerem com o Harlan, eu não mexo com vocês! Se pá! Eu vou acabar com você! Fugir sempre é uma opção! Agora a válvula de pressão.
Deve estar arrumado. Vou abrir a água na estação de bombeamento. Oi, Genki. Você liga na prefeitura? Fala pra mandarem alguém no Festa Norte pra declarar que não tá condenado. Uma ligação de um estudante do ensino médio fingindo ser um adulto, saindo. Os capachos voltaram. Eu tenho que me livrar deles. Hora da menina. Pra quem vocês trabalham? Me ferrando! Peguem esse moleque! Alguém te puxar! Vou estourar seus miolos! Fala onde ele tá que eu quero encarar ele pessoalmente! Ele tá no mar mesmo! O chefe dele está na balsa. Ai, nossa. Caramba. Mas olha, talvez a gente consiga cortar a comunicação dele com as pessoas de fora. Vou dar uma pesquisada. Agora tenho que abrir a água. Água chegando. Agora. Mandou bem. O fiscal acabou de chegar no Festa. Ele deve reabrir logo. Legal. Eu vou pra lá. Vê se a Glória tem tudo que ela precisa. Bom, motivos pro chefe dessa operação sinistra ir atrás do Festa. Um, o terreno deles, que é os bons. Dois, ter um abrigo no Harlem reduz bastante a criminalidade. E se ele quer ser um chefão do crime, primeiro precisa ter crime rolando, né? Exato. Beleza? Ah, Spider-Man. Oi. É sempre bom encontrar um de vocês. Eu tava arrumando o sistema hídrico e percebi que seu abrigo foi afetado. Mas agora já deve estar normal. Foi você? O fiscal passou aqui pra dizer que a gente pode abrir. O pessoal pode entrar. Ah, Spider-Man, fui bem na hora. Eu não sei por quanto tempo a gente teria aguentado. Obrigada. Oi, Glória. É o Miles. Eu vi que o Festa Norte reabriu. O Spider-Man deu uma mãozinha pra gente, acredita? Valeu por passar aqui. O pessoal do parque disse que se ajudou muito. Foi um prazer. Agora vai curtir as férias. A gente se vê quando voltarem às aulas. Tá bom. Tchau. Oh, eu tô conversando com uma artista de rua chamada Hayley. Ela tem uma pista sobre onde estão fazendo a operação criminosa. Que ótimo. Onde eu encontro ela? Ela tá ocupada ajudando a organizar o desfile do Dia de Reis, mas eu aviso no aplicativo quando ela estiver livre. Ah, você conheceu ela antes do comício, lembra? Artista de rua, usa linguagem de sinais. Verdade! Ela é legal. Vou esperar você me avisar. Beleza? Até mais. Quem que diz que uma artista de rua, a Hayley, tem uma pista sobre quem tá mexendo com o Harlem? Tá. Museu de História Natural. A pista no cartão postal diz
de frente pro parque. Outro cartão aqui embaixo. É do Empire State Building. No topo do Empire State, você encontrará um par de olhos cegos. Tem um pendrive grudado. E aí, filhão? Aniversário. Caramba! Pai! Uma caça ao tesouro para... artista de rua, a Hayley, tem uma pista sobre quem tá mexendo com o Harlan. Cuidado! Só esse meu filho. Esse episódio muito especial, estou acompanhado da vereadora recém-eleita Rio Morales do Harlan, que foi fundamental na contenção dos planos de expansão da Roxxon após descobrirem que a empresa colocava a vida do... O Empire State. Vou ver a pista. No topo do Empire State, você encontrará um par de olhos cegos. De arte moderna em Greenwich. Eu lembro desse lugar. Ache o fóssil escondido na modernidade. E olhe pra cima. Excursão do sexto ano. Quem... de rua, a Hayley tem uma pista sobre quem tá mexendo com o Harlan. Ok, o Museu de Arte Moderna. Ache o fóssil escondido na modernidade e olhe pra cima. Ah, o museu tem um fóssil na varanda com vista pro rio, né? Vale checar.
decorações de Natal. Fica assim o ano todo. É. Tá, beleza. Vamos ver o mapa. Por que tá tudo parado? Qual é o seu problema? Isso foi. Vi o vídeo do Mary 1 milhão de vezes. Mas, cara, tão legal te ver pessoalmente. Nossa, as ações dela. Oh, eu não acabei. Vai, bebê. Desculpa ter demorado. Coisa toda de feriado, não é minha praia. As luzes... Oh, cuidado aí, vai lançar meu carro. Devia ter pegado o metrô, troca! Oi, Miles. Eu vou buscar a MJ no aeroporto na terça. Você fica na batalha. Ok. O Museu de Arte Moderna. Ache o fóssil escondido na modernidade. E olhe pra cima. Próxima pista. Pá! Parece que eu vou pro CODVs. Onde o dinheiro é soberano, você encontrará músicas incríveis entre as luzes. Tive que praticamente arrastar você e a Finn para o Museu de Arte Moderna na primeira vez. A gente não liga para essas pinturas borradas. Mas eu e sua mãe sabemos. Uma artista de rua, a Hayley, tem uma pista sobre quem tá mexendo com o Harlan. Olha isso! Beleza, seu ADBs. A caça. Pendurado entre as luzes. Aqui. Lobster Bills, o restaurante favorito do pai. Embaixo de Stuyvesant, existe o monstro da boa refeição. Passei metade da minha juventude no seu ADBS Consulting. Todo músico...
alguém que diz que uma artista de rua, a Hayley, tem uma pista sobre quem tá mexendo com o Harlan. Baixei seu aplicativo. Oi, Miles. Eu vou buscar a MJ no aeroporto na terça. Você fica na patrulha pra mim? Fico, sim. Faz tempo. Lobster Bills, lugar sagrado pro pai. Embaixo da Stuyvesant. Pop, eu conheço esse lugar. O Art Space, no Upper East Side. Nenhuma carta entra neste castelo artístico sem parar no portão. Ah, garoto, o Lobster Bills. De rua, a Hayley tem uma pista sobre quem tá mexendo com o Harlan. Você faz dieta ou é genética mesmo? Diga X! O outro Spike cuida da gente há bastante. Que tipo de música você curte? Oi, Miles. Eu vou buscar a MJ no aeroporto na terça. Você fica na patrulha pra mim? Fico, sim. Faz tempo que ela viajou, né? Você deve estar feliz que ela tá voltando. É. Eu não acredito que a Sable deixou ela vir. O artigo que a MJ fez começou chamando ela de fria, calculista e mal-humorada. Mas encara isso é elogio. Elas são melhores amigas agora. Que jeito legal de virar amigo. Até mais. Legal e meio assustador. Tá, a gente se fala na terça. Tchau e valeu de novo. Você tá em forma. Vou te deixar em suspenso. Sacou? Beleza, falou. Tá de folga? Heróis tiram folga? Consegui! Tirei uma foto! Precisa de informações? Antes que você faça algo estranho, fui! Nunca vou cansar de ver vocês, Spider. Você consegue ficar invisível? Oh, bizarro! Passou o Natal que você tem que deixar de ser gentil. Você mostrou pro Underground quem é que manda. Tá bonitão, Spy. Tá, mas é que eu tenho que dar comida pro meu gato. Fui! Continua na luta, parceiro. Quem ganharia numa briga? Você ou Spider-Man? Valeu por ser um super-herói à minha família.
Nossa, você é mais baixo do que eu pensava. Legal que o outro Spidey recrutou gente nova. E responsa, garoto. E aí, cara? Boas notícias, galera. O Festa Norte voltou. E adivinha graças a quem? Isso mesmo. O novo Spider-Man. O que esse cara não faz, gente? Se você tem foto do Spidey limpando o Festa, envia pra mim e eu coloco no blog. Até a próxima. E se lembrem que uma sonequinha de 10 minutos recupera as energias. Eu também tô precisando, viu? É isso aí. Até. Spider-Man, como foi de Natal, cara? Você faz dieta ou é genética mesmo? Continue indo bem, novato. Comi tanto no Natal que ainda tô cheio. Precisa de informações? Aí! Aí, você! Você é uma ameaça! Ameaça! Espera só até minha esposa saber que eu vi o novo Spider-Man. Voltar pro meu sudor. Então, Deus. Chega de dieta, heróis por hoje. Até mais, Spidey. Agora que o outro Spidey voltou, vocês saem por aí em equipe? Porque isso seria muito da hora. Você é mais baixinho do que eu pensei. Você parece confuso. Legal que o outro Spike recrutou gente nova. Que responsa, garoto. Nunca te vi assim de perto. Legal. Receber minha recompensa do dia 10.
Mr. Mac. Você fez bem. Você podia ter me avisado para vender as ações dela primeiro. Precisa de informações? Quer ajuda? Nossa, o Spider-Man. Amigos, os centros festa têm passado por maus bocados, desde que seu fundador, Martin Lee, revelou ser o terrorista lunático conhecido como Mr. Negative. Mas eu acredito nos centros festa, porque eu conheci a May Parker, a mulher valente que literalmente deu a sua vida por eles. Eu fiquei consternado ao saber que a unidade do Harlem foi alagada. Estamos aqui... Com a Glória, diretora desse centro. Isso, obrigada. Quem quiser doar pra limpeza, entra no nosso site. Dá um desconto no imposto de renda. Para. Vou doar 10% do meu salário dessa semana. E metade do Jeff. Bom, é fato que o Spider-Man pode ser o responsável pelo alagamento? Não. Foi alguém, mas não o Spider-Man. Siga a grana. Quem se beneficia com propriedades com preços baixos? Ou eu vou ter que interromper, porque temos uma política rígida de não falar nada que me faça ser processado. Aliás, eu tenho certeza que o... Ou o Art Space. Beleza. Nenhuma carta entra neste castelo. Ah, CJ Walker Park. Eu conheço esse lugar. Fica no Harlem. Embaixo do aro onde você aprendeu a voar, sua jornada chega ao fim. Última. Putz, eu acho que eu não tô pronto pra isso acabar. Formatura do fundamental. Você e a Finn disseram. Diz que uma artista de rua, a Hayley, tem uma pista sobre quem tá mexendo com o Harlem. Acho legal.
Eu não quero incomodar, mas... Preciso ir pra casa e receber minha recompensa do dia até. Certo, chega do show de horrores. Falou, Spider-Man. Melhor batata frita. Alguém que diz que uma artista de rua, a Hayley, tem uma pista sobre quem tá mexendo com o Harlan. É aqui, CJ Walker Park. Embaixo do aro onde você aprendeu a voar, sua jornada chega ao fim. Você é um operador de metrô atrás dessa máquina. Ok, então. Bom papo. Acho que essa é a última. Mano, quantas lembranças. E chegamos ao fim. CJ Walker Park. Lembra quando jogávamos basquete aqui no verão? Seu tio te ensinou a levar a bola até a cesta. E eu mostrei como enterrar de verdade. Nunca vou esquecer você e a Vin tentando uma ponte aérea com sua mãe. Esse lugar me lembra que, por mais doida que seja a vida, só uma coisa importa. As pessoas que você ama. Você, sua mãe, a Vin, o Hank, até o seu tio. Guarde as pessoas que ama no seu coração e tudo vai dar certo. Feliz aniversário, filhão. Você é a razão da minha coragem. Eu não estava preparado. Oi, Miles. Tudo bem? Oi, mãe. Acabei a caça ao tesouro. Muito obrigado por ter feito isso. Por um tempo, pareceu que ele estava de volta. Ele nunca se foi, filho. Te amo. Te amo, mãe. O Gink diz que uma artista de rua, a Hayley, tem uma pista sobre...
quem tá mexendo com o Harlow. Diz que uma artista de rua, a Hayley, tem uma pista sobre quem tá mexendo com o Harlow. Oi, Tenifãs! Vocês estão sintonizados na minha série de quatro partes, a Underground Exposed. Enquanto Spider-Man destruiu o esconderijo do Underground no Upper East Side, eu achei evidências de que eles fizeram parceria com a gangue do Tombstone. Sim, você ouviu isso. É isso mesmo. Eles trabalharam juntos até que alguém do Underground matou um homem do Tombstone. Resultado, rixa violenta. O Underground estava numa desvantagem. Queria que tivesse aqui. O Gink diz que uma artista de rua, a Hayley, tem uma pista sobre quem tá mexendo com o Harlow. Parece uma peça. Ai, Oi. Ela pode pedir uma pelo aplicativo. O Genki que me falou que você pode me ajudar a achar os caras que estão causando no Harlem. Você seguiu eles? Que perigoso. E que coragem. Eu vou lá tentar parar eles. Falou onde achar o esquema lá dos criminosos. Espero que eu acabe com o que estão usando para se comunicar com o chefe. Eu vou checar as torres de telefonia próximas, fazer uma vigilância na rede e ver se eu consigo descobrir algo para cortar a conexão. Falou! Te ligo chegando lá! Os caras estão instalados aqui mesmo. Eu vou agir e ver se consigo acabar com a operação. Boa pancadaria, Spider-Man.
era um lixo. Eu não sou. Ah, não. Spider-Man. Coisa. Agora eu entro. Tem que ter uma entrada. A engrenagem deve erguer a porta. Não era o que eu esperava. Deve ter mais coisa aqui. Pegadas. Que somem. Ok. Clássico, não aperte. Vou apertar. Opa! Aí, eu puxei os dados da rede. As chamadas de webcam pra balsa estão vindo daqui mesmo. Então cortar a conexão de rede e zoar o computador vai acabar com as ordens do chefe. Exato. Dirijo um subterrâneo bizarro onde planejaram todo o esquema pra acabar com o Harlan. Beleza, beleza, beleza. Compraram uma lente de aumento. Estão me procurando. Por isso o Pete sempre me manda ficar de máscara. Acho que eu vou ficar com isso. O Festa Norte, a barbearia do Caleb, a usina elétrica, todos os lugares que eles atacaram. Dinheiro, terras, controle. Esse cara quer tudo. Mesmo sem um assalto ao banco, o chefe deles é ricaço. Esses caras não ligam pra quem se machuca. Desde que o chefe deles consiga o que quer. Me ajuda a fazer um ataque híbrido? Claro, mas antes tenta V-A-N-E-S-S-A. Vanessa? Seu equipamento é de quem eu acho que é. O que é isso?
Quem é você? Ai, droga. Fisk? Uma criança fantasiada, fingindo ser o Spider-Man. Eu posso cortar a conexão daqui. Só enrola ele. Fisk, eu impedi seu esquema no Harlem. Você já era no meu bairro. Seu bairro? Que fofo. Você vai aprender que quando mexe comigo, quem paga o pato é quem você quer proteger. O que é que foi isso? Ah, eu não sei. Mas vamos descobrir. Eu devia voltar pro parque e falar pra ele que eu dei um jeito nos caras. Miles, eu falei com a Hayley. O bando do Fisk tá atacando o CJ Walker Park. Eu não acabei com eles? Alguns estavam em outros lugares do bairro. Você tem que ser rápido, cara. Eles vão atrás das pessoas na festa. Fala pra Hayley que eu tô indo. Yeah.